Eu sou o Zé Paulo, eu trabalho atualmente com um dos melhores fotógrafos de moda do país, que é o Frederico Martins. Vamos explicar muito rapidamente a minha história. Eu estava a dar formação já em Lisboa, em Coimbra, e queria dar formação pertinho de casa. Então fui lá, todo contente, com as minhas impressões, com as ver as revistas internacionais de impressões daqueles concursos que nós ganhámos, e nós tínhamos a impressão depois na revista, era interessante. Então chegava lá, eu todo contente, e eu a tentar falar com a pessoa para explicar, para mostrar o meu portfólio. Então quem me atende não é o responsável, foi o responsável para a biblioteca. Ele recebeu-me, então começámos a falar, e ele disse-me: olha, tu conheces aqui alguém da direção? E eu disse: não, não. Então se não conheces ninguém, então provavelmente não vais conseguir dar aquelas. Então vim embora todo frustrado, num dia de chuva, comprei 10 revistas de papel e eu ali a estragar o meu portfólio todo. Sabe, vocês não têm noção, a sério. Atenção, que aquilo era muito valioso para mim, muito valioso. Aquilo era aquilo que eu tinha para mostrar às pessoas. Entretanto, é engraçado porque fecharam-me uma porta, mas essa é a mesma pessoa que me recebeu, aquela pessoa que me disse: ah, não tens hipótese, porque realmente não sei, eu controlo isto. Essa pessoa conhecia alguém que era um fotógrafo de moda, que era amigo dele no Facebook, que esse fotógrafo de moda precisava de uma pessoa boa em Photoshop. E essa pessoa que me recebeu viu que eu tinha algum valor, então mencionou o meu nome a essa pessoa. E a partir daí, basicamente, encontramos e entrei no mercado, comecei a entrar no mercado da moda há 8 ou 9 anos, 10 anos que estou a trabalhar com moda. Existem muitas pessoas boas, vocês também podem ser um deles. Vocês podem trabalhar daqui para todo mundo, ou então vocês podem ir para todo mundo e fazer o trabalho. Se vocês forem bons a trabalhar Photoshop, Photoshop é bom aqui nos Estados Unidos, em Inglaterra, onde vocês quiserem. O importante é que sejam bons e mostrem o vosso trabalho. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Isso aí, é.